Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com a dica de jogo grátis na loja da GOG. Infelizmente, aí eu comi bola aí. Esse jogo aqui tá disponível desde as 10 horas de ontem, creio eu. É um jogo que, como vocês viram aí, de plataforma, onde você morre, morre, morre. Tem aqui algumas telas. E a gente pode falar desse jogo. Deixa eu ver aqui. Embaixo eu acho que tem informações melhores. Windows 7, o mais novo. Intel Core i3-M380, não sei se é de notebook, provavelmente é de notebook de primeira geração, 2 GB de memória RAM, a placa gráfica aí é uma Intel HD 4000, vulgo placa de vídeo do PC da Xuxa, DirectX versão 10, ocupa 500 MB no HD e requer aí processador e sistema operacional de 64 bits. Vamos dar uma olhada aqui, línguas... É só legenda mesmo, né? Só enunciado e tal. E tem também em português do Brasil, que é muito legal. O que mais que a gente pode falar? Eu vou deixar esse link aqui, você vai clicar aqui no Go to Giveaway. Ele vai para a página principal. Na página principal tem esse banner aqui. Você vai clicar aqui no Add to Library, aí já era. Tem outra dica aqui, pessoal. É um pacote de coisas aqui, de itens... do Cyberpunk 2077, ele chama de goodies, free goodies, são itens tipo, provavelmente wallpapers, screenshots, posters, e deve ter até tem até um livro aqui, ó, steelbook arts, então tem alguns itens aí, não sei se tem trilha sonora, acho que não tem trilha sonora, só tem coisas visuais. Então é isso, pessoal, não deixe eu pegar esses dois itens, eu vou deixar na descrição. Muito obrigado por ter assistido. Tá aí o joguinho, o Sunblazing. Dá o like aí e se inscreva no canal, por favor. Muito obrigado, até a próxima. Falou!